O articulador político do governo federal, o ministro Alexandre Padilha, disse hoje que o presidente Lula não perdeu a consciência após queda no banheiro no sábado. Hoje o petista passou o dia no Palácio da Alvorada. O repórter Luciano Penteado tem todos os detalhes. Luciano, boa noite. Olá, Laerte. Boa noite para você, para a Luciana, para todo mundo. Hoje pela manhã o Lula se encontrou com, além do ministro de Relações Institucionais, o Alexandre Padilha, como vocês disseram, também esteve na reunião o assessor especial para a presidência, o Celso Amorim. Apesar dessa reunião do presidente hoje lá no Palácio da Alvorada, os médicos já tinham recomendado que Lula cancelasse viagem que faria à Rússia para a cúpula dos BRICS. O embarque do Lula estava previsto para ontem à noite. No lugar dele, a comitiva brasileira será representada pelo ministro Mauro Vieira, que já está, inclusive, na cidade russa de Kazan. Ontem, a gente lembra, o Lula sofreu uma pequena queda no banheiro do Palácio da Alvorada, caiu de um banquinho e teve um corte pequeno na nuca. Na saída dessa reunião lá hoje em Brasília, o ministro Padilha disse que, apesar do acidente doméstico, Lula está bem, conversando normalmente, sem nenhuma complicação, né, em decorrência desse acidente, inclusive conversando com o Mauro Vieira para traçar aí as estratégias do Brasil lá na cúpula dos BRICS, na possibilidade, por exemplo, do Lula participar ou não via videoconferência. Vamos agora ouvir mais do que disse hoje pela manhã o ministro Padilha sobre o Lula. Primeiro quero dizer que o presidente está muito ativo, super bem. Se fosse o presidente, se o meu time do Corinthians tivesse na atividade que o presidente tem, o Corinthians não era eliminado ontem, viu? Porque está muito ativo, super. Mantendo contato direto com o ministro Mauro, que está representando o Brasil na reunião dos BRICS, passando orientações. O presidente em nenhum momento perdeu qualquer tipo de nível de consciência, desorientação. Ele mesmo que, ao cair, procurou fazer o contato com a equipe do Palácio para fazer as ações de primeiros cuidados ali. Em relação à primeira avaliação, os primeiros exames de imagem, precisam ser acompanhados ao longo do dia para se dar outras orientações em relação à conduta do presidente. Aí o Lula, ontem, ele foi atendido no Hospital Sírio-Libanês de Brasília pelo médico Roberto Calil Filho, que vai continuar acompanhando o presidente. Hoje, o Roberto Calil deu mais detalhes sobre esse acidente doméstico, confirmou que foi uma queda, apesar de importante, foi uma queda sem maiores complicações, que Lula sofreu na cabeça um pequeno traumatismo craniano e que serão feitos novos exames a partir de amanhã para saber se há sangramento ou outra complicação. Hoje, no período da tarde, o presidente falou por telefone com um candidato do PT à Prefeitura de Camaçari, na Bahia, o Luiz Caetano. Em tom ali bem humorado, né, que é de praxe do presidente, o Lula falou para o seu aliado que está bem, que foi uma queda grave, mas que os médicos vão fazer novos exames para detectar o que o presidente chamou de o que teria acontecido, o que teria o tamanho do estrago. Essas foram as palavras do presidente. E que, apesar do ferimento, ele não sofreu nenhuma complicação e nenhuma área importante da cabeça. Volto com vocês aí no estúdio.